Pessoal, dia 31 de agosto de 2020, nós estamos aqui na região de Três Lagoas, Mato Grosso do Sul, fazendo avaliação do experimento com o produto Solari, um produto aí para proteção solar aí para plantas. O cliente operacionalmente ele executa aqui o plantio irrigado, ou seja, no ato da operação ele já planta e irriga ao mesmo tempo. E aqui a gente teve somente mais uma irrigação após essa atividade. Estamos aqui hoje com 5 dias após a execução desse plantio e aqui só teve uma intervenção. Vejam só, pessoal, o vigor que está essa muda aqui, ó. Ó. Nós estamos aqui às 11h15 da tarde com a temperatura aí de 39 graus. Deixamos aqui do lado a testemunha, que foi onde passou basicamente pelo mesmo processo. Olha a condição que está a muda, ó. Isso aqui a gente deixou exatamente para testemunha. Ó. Ou seja, essa planta aqui, ela vai exigir aí a segunda irrigação. Ou seja, teve a irrigação no ato do plantio, teve mais uma irrigação e ela está pedindo aqui mais uma irrigação, que é a segunda pós-plantio, que é exatamente o que o cliente fez aqui, ó. Aquela linha lá, tá vendo? Tá úmido aqui, ó, a cova. Foi justamente o que o cliente está fazendo aqui. Enquanto aqui teve 3 intervenções de água, que é o plantio irrigado, mais 2 intervenções, aqui só teve o plantio irrigado e mais uma intervenção. Ok? Meu nome é Bruno Gomes Campos, somos da empresa Espectro, proteção e nutrição de cultivos, representante exclusivo dos produtos Solari. Obrigado.